Olha o Marião na G-Scape aqui também. Boa, Marião. Chefe, coloquei uma Titânia na minha Drive Core. Maravilhosa. Gostou? Adorei. Bom, manda um salve aí pro pessoal de Curitiba. Opa, e aí, galera de Curitiba. Salve aí, tô com meu amigo aqui. Lima. Da G-Scape. Grande abraço, conta com a gente. Valeu. Valeu. Valeu, Rosa. Obrigado, um abraço. Mentira, mentira, mentira. Nossa, é funk. Viu, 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 viu? Lima é foda, Lima é foda. Manda um salve pro Lima. É nóis, é nóis, é nóis. Salve pro Lima.